No Salmo de hoje, o texto-chave se repete quatro vezes e diz assim: Na sua angústia clamaram ao Senhor e ele os livrou das suas tribulações. Por isso, diz o salmista, e também ele diz isso quatro vezes: Agradeçam a Deus por sua bondade. Sabe, a necessidade humana sempre é a oportunidade de Deus. Por acaso você está passando por alguma angústia? Está você vivendo uma situação de desespero? Clame ao Senhor e depois agradeça pelo auxílio recebido. E sabe que nisso consiste uma vida sábia: clamar a Deus e agradecer por Sua bondade. Que tal você fazer uma oração agora? Se você está por uma situação, passando por uma situação difícil, ora a Deus e depois Agradeça porque ele sempre é bom. Que Deus abençoe você. Um ótimo dia.